Pacientes com estalidos, pacientes sem estalidos. Pacientes com dor na mandíbula, pacientes sem dor na mandíbula. Bruxismo não tratado, pacientes com placas. Eu sei que várias pessoas sofrem com esse tal de bruxismo, que é o apertamento dos dentes, né? Ou na hora que você até mesmo vai dormir, o seu cônjuge fica toda hora falando que você range todos os momentos os seus dentes. Só que para isso tem aí tratamento, nós conseguimos controlar. Então eu estou aqui exatamente para te ajudar. Comenta e compartilha.